senti tanta dor. Sem Jesus a esperança pra não sofrer pode te dar bem mais, só Ele quem satisfaz teu viver. No mundo incompreensão, desamor e angústia vai encontrar. Mas Jesus o perdão, alegria e paz pra te dar. E no momento em que você se sentir invadido pela solidão, deixe Deus com seu amor agir, operando com sua forte mão. Porque senti tanta dor, se Jesus é esperança pra não sofrer. Quem satisfaz teu viver? No mundo incompreensão, desamor e angústia vai encontrar. Mas Jesus o perdão, alegria e paz pra te dar. Invadido pela solidão, deixe Deus com seu amor agir, operando com sua forte mão, sua forte mão. E no momento em que você se sentir invadido pela solidão, deixe Deus com seu.